Amigos, Lopão SP, como é que tá? Tudo bem? Elantra, coluna elétrica do Elantra fazendo aquele barulho, claque, claque no meio. É o mesmo problema do i30, porque se tratam de dois carros da Hyundai, tá certo? Quero mostrar nesse vídeo um tutorial muito legal. Você vai entender, vai saber como resolve, é muito simples. Acompanhe esse vídeo que vai ser bem legal. Roda a vinheta! Voltando aqui da retífica junto com o Giovanni, profissional trabalhando no veículo, olha só. Estamos aqui com a coluna elétrica composta por dois elementos, porque o módulo está lá no carro. Dois elementos principais, motor elétrico que trabalha com quilograma-força e conjunto mecânico. Dá licença, Giovanni. Conjunto mecânico, a coluna está aqui. O barulho que você escuta, amigão, o barulho que você escuta está aqui, ó. Está aqui dentro. Daqui a pouco eu volto mostrando, vou desmontar e vou mostrar pra você o que aconteceu, por que você escuta esse barulho. Vamos em frente, o vídeo tá da hora. Desse ângulo privilegiado, estamos aqui nesse ângulo sensacional. Vamos desmontar agora pra gente poder acessar a estrela que é responsável por este barulho. Vamos lá, Giovanni? Olha lá. Olha a estrela aqui dentro, tá vendo? Tá aqui, ó. Onde tá quebrada, Giovanni? Tá toda desgastada. Olha aqui, ó. Tá quebrada. Ah, o dentinho quebrado aqui, tá vendo? Tá quebrado. Normalmente quebra-se todos os dentes, mas esse aqui tá quebrado um dente só, tá vendo? Um dente só. Ó, aqui não sei se dá pra ver, ó. Esse dentinho aqui tá quebrado. É o suficiente para produzir aquele barulho que você escuta que te incomoda. Mas o que eu quero dizer para você, olha só, não há necessidade de trocar essa caixa, não há necessidade de trocar essa coluna, o problema tá aqui. Eu, como me antecipei, tá vendo aqui a peça antiga, está aqui, eu vou colocar aqui. Olha a peça nova aqui, ó. Vou colocar uma nova estrela no veículo e tá resolvido, né, Giovanni? É isso aí. Daqui a pouco voltamos com o Giovanni montando, colocando no carro e vamos ver o resultado final. Eu já troquei a coluninha, tudo fechadinho, bonitinho, bem fixo, bem legal. Caixa revisada, legal, nada de anormal, tudo perfeito. Daqui a pouco voltamos lá no carro, já instalando, valeu! E dentro do veículo já com o profissional, colocando a coluna, brincadeiras à parte, eu tiro o chapéu a todos os clientes que estão vendo esse vídeo, muito obrigado a todos. Vamos voltar lá, olha lá, profissional colocando a coluna, né, Giovanni? Isso aí. Vamos trabalhar, vamos fixar a coluna e daqui a pouco o veículo vai já estar pronto. Vamos colocar em teste e, claro, eu, Lopão, não hesitarei em mostrar para você o resultado, tá bom? Vamos acompanhando passo a passo esse vídeo que tá bem legal, bem esclarecedor. Voltando, Lopão, aqui no Elantra, tudo resolvido. Olha o volante, que delícia, ó. Olha que beleza, ó. Acabou o problema, acabou o barulho, tudo com tranquilidade, com muita facilidade. Merece até um sonzinho, olha só. Ó, oh, maravilha, sensacional, olha só que legal. Direção resolvida, super macia, com muita tranquilidade. Galera, eu só tenho a agradecer a vocês todos que assistiram o vídeo, vocês que são inscritos no canal, deixa um like, dá aquela moral pro Lopão, porque eu tô aqui pra fazer coisas boas pra você, tá bom? Galera, sensacional, vamos finalizar assim, ó. Aê, olha só, muito legal, macia, cara. É nóis, valeu, tamo junto até o final, valeu, galera.